Fala, meu amigo, tudo bem? Lopes aqui do Grupo SP. Vocês sabem que a Journey se transformou agora na Fremont, né? Fremont aqui da Fiat, que é um carro muito bom também, mantendo o padrão americano, né? Um carro maravilhoso, mas como todos os carros, principalmente Fremont, Journey também, mas acontece qual? Aquele problema aqui, ó, na parte da suspensão. Você começa a escutar aqueles barulhos aqui na parte da suspensão, parte de embuchamento. Toda a suspensão é feita com a base de buchas, né? Buchas de bandeja. Existem duas opções. Ou nós compramos uma bandeja nova, que é muito caro na concessionária, a bandeja nova original só tem na concessionária, ou compramos uma bandeja de primeira linha paralela, ou fazemos um embuchamento na sua bandeja. Fazendo o embuchamento injetado, você vai gastar muito menos e fica tão bom quanto. Então você que tem uma Fremont como essa e quer fazer um trabalho numa oficina que é especializada, fazer o embuchamento da suspensão, a sua Fremont está produzindo aquele barulho chato que está te incomodando, anote os telefones que eu vou deixar para você aqui, aí você dá uma ligadinha para mim, traz a sua Fremont para cá e faz um orçamento legal, para você ver quanto você vai gastar menos. Anota aí agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se quer mandar um WhatsApp para mim, manda agora, 011 970 98 1106. Aguardo um contato seu, traz a sua Fremont para cá na grande estrutura da SP, que é uma oficina especializada em suspensão. Estou te aguardando, vem para cá.